E aí, galerinha do YouTube, boa noite, galerinha. Bom, olha, nós de novo aqui, galera. Hoje o Larzinho tá comigo aqui, ó. A luz aí. Aí, galerinha, fui lá na cidade, busquei o pistão. Tive que pegar outra biela também, porque a biela, galerinha, deu forga no pino. A outra biela, galerinha, deu forga aqui no pino, certo? E olha pra ela. Ela entortou, galerinha. Entortou porque ficou batendo ali, ó. Aí acabou entortando em cima ali, tá vendo? Se vocês olharem bem. Tá vendo, ó? Ela tá torta aí, ó. Aí deu um trabalho, galerinha, pra achar essa biela, que ela é biela, se fala biela quebrada, né? Aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Eles falam biela quebrada. Não é que as bielas igual motor AP, que ela é reta aqui. Essas bielas que os caras da retífica falou, que tanta dá problema, tem que jogar fora porque ela não dá certo. Porque o modelo dela é biela quebrada. Dá trabalho pra acertar. E ela deu forga aqui no pino. E o pino correu aí, galerinha. Deixa eu acender a luz aqui. Aí o pino correu lá, a marca lá. Redondou a cabeça do pino. Tá vendo? Aí, marcou um pouquinho, ó. Dá pra sentir no dedo, ó. Aí, o que que eu fiz? Esse pistão aqui também, galerinha. Ele é standard. Standard, mas é assim. Vamos supor. Ele é standard. Tá vendo, ó? Ele entra aqui, ó. Normal. Entrou. Mas uma outra parte dele falta uma casquinha pra acabar de entrar. Aí eu falei pro meu primo. Certo? Agora aproveitar, fazer esse pistão aqui entrar. Ele é medida boa. Mediu lá, galerinha. É pistão bom, assim. É pistão de motor que parou funcionando. Que eles tiram a cabeçote, vende separado lá. Aí comprei a biela e veio o pistão. E é a medida. Mínima coisa maior aqui. Mínima coisa. Dá pra tirar esse... Eu acredito que vai quase tirar, galerinha. Essa marquinha aqui, ó. Certo? Ela machucou mais a parte de baixo lá, ó. Que foi o que entortou a biela. Ela machucou. A parte de cima que ela não marcou tanto. Que se marcasse muito, galerinha, aí ia passar óleo e ia queimar o óleo de motor. Aí eu trouxe a outra furadeira grande minha, da Bosch, né? Tem 2 velocidades. E trouxe a mais pequenininha aqui que eu uso para serviço mais leve. Mas aqui não precisa ser coisa muito forte. Tem que trabalhar meio devagar aí. Então eu vou usar essa daqui que é mais devagar. Você segura aí, Larzinho. Apaguei a luz desse nosso. Tem um carregador. Rapidinho a bateria minha. Miau. Eu vou colocar, deixa eu ver aqui. 50, 100. Bom, galerinha, aqui ó, vou passar primeiro a 100, que é um pouquinho mais grossa. Mínima coisa, a 100, a ferro. Aí depois eu passo a 50? a outra. Certo? A pedrinha dela cabe na DT sua, acredita? Ela tem uma pedra aqui, ó. É? Ó. O fio da Aline e terminou na sua DT. A pedra dela. Mas é pra ter essas pedrinhas pra comprar, né? Ah, se tem, tem que ter, né, Bruno? É, porque é retífica, tem que ter, né? Alguma coisa. Como é que vai gastar e depois não ter, né? Não tem jeito, né? É, não, nem compensa ser feito. Maravilha, Rolando. Deu, hein?
Eu trocava cada 6 meses o óleo e o filtro. Fazia uma troca de óleo com filtro. Depois a outra só fazia o óleo. Entendi. Aí eu trocava de novo. Aí eu tenho uma vez que eu deixei rodar um benzinho 1 ano sem trocar o óleo. Ô, louco. Essa última vez foi. Por isso que eu pus tudo o óleo e ficava essa porrinha de cabeça. Vou ver se eu encostei bem isso aqui, velho. Que ficou, né? Não pode passar venda da rosca, tem gente que não passa nada, né? Venda rosca? Aqui ó, no parafuso do carro. Deu a. Vai no horário mesmo ou o tempo que está escurecendo? E sabendo agora que sua mãe falou, não tem que ser. Tem que fazer e medindo. Ah, você tem que me mexer aqui, porque a lixa aqui tem hora que ela fica saindo fora da posição aqui. O bom mesmo era colar ela, né? Sabe, você corta ela e cola, né? E deixa secar, né? Porque aqui eu enrolo ela numa perninha, senão a máquina fica trabalhando dentro da lixa. Aí a lixa não faz o serviço, a máquina fica trabalhando dentro dela. Bom, daqui eu posso jogar fora. Deixa eu jogar esse coqueiro lá no coisa, abre o portão lá. Vem. Eu acho que eu vou jogar essa lona pesada, vai ficando aí por enquanto. Não vai jogar lona não. Olha lá. Tá mandando. Granei lá dentro. Tinha que rolar aqui, ó. Você tirou a bateria daqui? Ele tirou pra eu usar ela.
Tá saindo fora. Certo é ser colada mesmo. Certo é ser colada. Só encaixado assim, ó lá. Tá fora já, ó. Já saiu fora já. Tá vendo? Pouquinha coisa, hein? Falta pra entrar. Quinto com o outro ó, pra ver a Ó. pressão. Pouquinha coisa tem que entrar. É automático, só no pé. Hã? É, só no pé. Automático. E olha. Vira. Agora que você virar, você não vai virar, você vai virar agora. Só apertar o botão aqui, viu? Aí puxa o motor aqui, só o que é, né? Você acha? Pra tirar foto eu tiro assim. Eu tiro de pé, né? Eu tiro tudo horizontal. Vertical, né? Entendi. Tu quer de espinho soprando? O homem do vídeo tá aí, né? Quando a minha menina chegar, você apaga o total de coisa, ela toma, aí eu faço. Essa bosta dessa mão aqui. Não, não vou mexer com nona agora não. Tem. Vou mexer e cortar ali, ó, pra minha amanhã já carcar teio. É, não sei porque você tá tirando minha lona, tá? Nossa, pai, não vai viver nada assim. Vamos ali. Ah, se deixar um papel aí ela vai lá e tira. É, só do aqui que eu só ponho pra tu não clicar aqui. Bater com o dedão aí. Meu Deus, viu uma marca. Vira pra trás. Abre, abre um talo. Olha o que eu jogo a lona, vai tá lona, rapaz. Pra pôr a piscina, né? Tá fedendo isso aí. Tá fedendo porque não pegou água. Não, porque tá fedendo, tá cheio de barro. Tá fedendo e tá cheia de barro. Amanhã eu levo. Vai na cadeia. Prendeu o tempo. Não, depois foi. Não adianta agora. Deixa eu fazer o serviço. Amanhã eu levo lá. Não é coisa que falar, hein? Certinho, é. Pegou o serrote e ferrando. É, galerinha, paciência.
posso? Ele que esse carro é dele? É do time. Sua carreta. É ele? Essa carreta é sua, é dele. É dele, né? Aí, ó, puxando as vai estourar o negócio aí da coisa. Sorte a pipa em outro lugar. Estoura o negócio da antena aí pronto. Vai sortar essa bosta em outro lugar. Fica barata pra mandar os caras ligar de novo. Tô quase saindo, não. Tá vendo? Pode falar. É de dia, vai lá no campo. Ó. Debaixo do fio ainda, vai sortar lá de frente. Tá filmando dentro? Tudo aqui, rapaz. Estoura esse fio aí, ó. Vou fazer de tudo, ó. Até coisei a flor do coqueiro ali, ó. Você acha? Esse pega é da. Como chama? Internet? É, como chama aquela. Ótica fibra. É, se estourar esse fiozinho fininho aí, rapaz, tem que pagar do bolso, ninguém vai dar dinheiro. Rapaz, Aí fodeu, hein? Só a pipa de noite na frente da casa dos outros. Não, meu, tem de dia, só lá no campo, tem tanto lugar caro, né? Vai não, vai dar aqui pra complicar a gente. Mas é assim mesmo. Mas tem uma coisa, eu não segui onde eu tô.
Enrosca. Enroscou? Oh! Teimoso. Enroscou, mãe. Ele quer puxar, mas não sabe. Vai puxar não, repete esse fiozinho facinho, Zé. Já é Manda nessa cortar a altura, linha. Um bambu, depois e tira, corta, perde o rabo da pipa. Eu não mexo com ninguém, rapaz, mas não é a minha área, não. Você acha? É lógico. Eu nunca dei trabalho pra ninguém. Porque se corta aquele fio, ninguém... O João da terra, né, Bruno? É um fio do Wi-Fi. Se ele rebenta, apaga tudo aí, ninguém faz nada. Vai ter que conversar, mãe. Vai na igreja, Mas mãe. tá conversando. Vai essa educação. Conversar. Ele vai na nossa igreja. Mas, ô Bruno, ele tá puxando, né? A gente falou pra não puxar, ele tá puxando. Tá puxando, enroscou de novo, tá puxando. Mas não tem como puxar, tem que deixar agora. Não tem como. Se rebentar, tem que fazer coisa. Eu vou ficar sem nada, tá dos outros. Você faz, rapaz. Vai todo um campo ali, tem luz lá de frente à casa lá. Só tá lá. Agora eu não sei como é que vai O arrancar. Adão é chato. É chato, né? É mala, né? Mala. A Bia tá lá, você vai mexer no caixa dela, vai levar picada, não vai? Vixe. Mas não tem como, eu tenho que pegar como que vai subir ali. Tem que arrumar um bambu, não sei na onde aí, Só tem que vamos tirar. trazer pra cá, colocar a escada aqui. Não tem como, enroscou, enrolou, acho que o fio não é. No meio ainda. A primeira vez tem um que não vai, aí foi tentar de novo. Tenta uma coisa que você quiser que vai entrar no seu pé, tá? Depois complexo aí. Tem alguma coisa pra buscar? Desce daí, vem aqui. É rapidinho. Saindo. Vou trocar a furadeira, essa furadeira aqui tá fraca. Eu falei a primeira vez, só pra falar, depois saiu a primeira vez, você transportar a segunda vez, enroscando assim. Ficou legal, hein?
Já viu aquela música lá? Arrumei uma louca pra gostar de mim. Tô tentando voltar ali. Se não fica de fato, tem alguém sabia. Meu pai aquele podre ali. Isso não é a hora, vem. Senhora, não deu tempo. Isso aqui. Sábado domingo trabalhar pra outro. Vamos falar, né, Elton? Fala, sábado domingo trabalho fora. Tem marmita, filho. Vai assim, ó. Vai assim, ó. Vamos punhado. E depois que encostar a tênis, aqui tampa no lugar da tábua. Ah, Passar reto. Vixe, logo a brava. Ó o vento. Rasgou. não, desenrolou a outra. Essa aqui não tem mais nada, mano. Essa aqui já era. É que eu nem imaginei que ia usar ela, senão eu tinha passado lá, visto a peça.
A cor da água? Hum? O senhor já desgostou essa água, não é? Você pegou o pistão no chão? Não. Porque sempre é aí que não encaixa. É porque é a saia do pistão. Mas ele encaixa. Tem que ir tirando aos poucos, né? Vendo? Olha lá. Olha lá. Saindo. Tá vendo? Ah, tem que tirar tudo isso? Você não tá filmando lá dentro. Não, quando o cara vir de novo, o cara tem que trançar em cima do fio de força, senão não vai ter jeito. Ô, pra afundar o meio da briga, ele bateu a cabeça? E tira, que ele é leve. E tira, Não, leve nada. porque senão vão tentar arrancar isso daí. Vão tentar arrancar. É, arruma uma tocha com fogo, derrete tudo aqui. Não, não é tocha com fogo. Queima até o fio. Dá uma coisa leve, fala assim, ó, já para, sabe? Não, vai tentar arrancar do jeito na mão mesmo, que é melhor. Porque senão vão tentar arrancar isso daí e vai arrebentar o fio. Ué, Rafa, a câmera tá aí. Nossa, cai na cabeça de um. Já era. Olha isso aqui, filho. Nossa, colocar isso daqui. Vira sua boca pra cá. Quase entrou já. Ó. Quase entrou. E aí, galerinha do YouTube? Meia voada. Ó, E pensa chucraria. numa coisa, né? Então esquece. Tá vendo, galerinha? Então, tem que falar rapidinho. Não, eu penso mil coisas num segundo. Pô. Olha lá, galera, os dois riscão fundo, a máquina tirou, certo? Só ficou aquele risquinho lá embaixo,
Mas do começo do risco até aqui em cima, ele não queima óleo Não porque queima, porque não vai jogar aqui em cima. ele já É juntou a baixada compressão. dele, né? A baixada e tem um raspador, né? É só do começando o risco descendo, galera, que ele vai arrastar o óleo. E da metade pra cima, que já tá liso, que a máquina tirou, vai dar compressão. Mas isso daí, galera, a única coisa que eu vou ter que fazer agora, tá falando pro meu primo aqui. Eu vou ter que pegar e vou polir esse pistão, que esse pistão aqui é usado. E vou dar uma polida nele, eu vou polir ele, certo? Porque esse outro aqui, que é o de ontem que eu tirei, então, ele tá quebrado, ó, tá batendo. Tá. Aí eu fui lá no desmanche, deu trabalho, galerinha, pra achar. Aí achei o outro pistão. Só muda que esse daqui tá mínima coisa maior que aquele. Que é pra tirar aquele lugar ruim lá. Mas isso daí, galerinha, agora eu vou fazer o que? Eu vou pra minha casa. Aí lá eu pego e pulo ele. Pego ele com a máquina de polir. Aí eu vou polir ele. Tá vendo? Pra tirar essas marquinhas aqui, ó. Olha lá. Mas eu vou jogar tudo dentro do carro? Tá vendo essas marquinhas aqui, galerinha? No meu dedo aqui, ó. Aí vou passar a máquina pra polir. Pra tirar esse... Tá vendo? Esse risco aqui, ó. Porque olha lá, ele quase entra agora, galerinha. Ó. Olha lá. Quase entrou tudo. Faltou um golinho. Ele faltou só uma pontinha aqui, galerinha. Que aí eu vou polir ele. Eu já peguei a medida ali já. Aí eu vou polir aqui pra dar medida aqui. Porque senão vai dar mais cavalo nesse pistão. E nos três vai ficar com menos cavalo. Isso aqui vai dar mais cavalo. Foi pro meu primo, aí vai forçar esse cilindro aqui. Que ele vai ficar mais forte. Mas isso daí, galerinha. Aí eu vou polir ali em casa. Eu mostro pra vocês lá em casa agora. E tá escuro, galerinha, já. Já é umas 8 horas da noite. Mas isso daí, galera. Então, até o próximo vídeo aí. Uma boa noite e fique com Deus.